गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः। ओम। Ontem eu estava atendendo uma pessoa que eu já fiz alguns atendimentos. Obrigado, por enquanto, sem dúvidas. E ela chegou com uma questão assim: olha, tem essa pessoa aí e essa pessoa não está bem de saúde. Era tudo que eu sabia sobre o que a estava colocando. E ela fez isso de propósito, não foi de maldade. Ela só queria ter uma leitura cega. Ela falou: o que que você vê sobre essa pessoa? E quando eu fui fazer o mantra para começar a sessão, eu ainda nem assim sabia claramente do que a gente ia falar. Eu sabia que esse é o caso de uma pessoa que ela conhecia, que ela estava com a autorização da família para fazer o mapa, porque estava uma questão de saúde significativa ali, assim, grave. E aí, durante a prática do mantra, o mantra do Surya, eu não sei se eu dei uma engasgada ou o que foi, que me chamou bastante atenção. E aí, quando eu fui olhar o mapa do Prashna, que é como eu costumo começar a responder essas questões, esse tipo de questão, o Surya, ele estava como Atma Karaka, porque ontem ele estava 29 graus, e ele estava exatamente em cima do Gulika, que é um ponto de muito problema para a saúde. Enquanto eu estava fazendo o mantra, no momento em que eu fiz lá o Om Sum Suryaya Namah, meio que veio uma informação, ou uma mensagem, vamos chamar assim, de que aquela pessoa, ela estava em algum grau querendo desencarnar, apesar ela, vamos chamar entre aspas, uma parte significativa dela não estava querendo continuar encarnada nesse momento. Só que muitas das coisas que eu sinto durante o processo da invocação do mantra, eu não saio falando para a pessoa na cara, porque aquilo dali é um aspecto intuitivo, mediúnico, sensitivo, você chama do que você quiser. Mas conforme foi passando a sessão, ela me contou que a menina teve um acidente vascular cerebral e entrou em coma, e aquilo dali meio que não morreu, mas está sem capacidade de fala, ou a capacidade de comunicação está meio que restrita à comunicação visual, praticamente. Visual no sentido de que o olho dela expressa alguma coisa. Mas é uma pessoa que tem o quê? Uns 30 e poucos anos, é uma pessoa bastante jovem. E acabou de entrar na terceira era dela. E a pergunta dela foi: o que aconteceu? Não tem nada, digamos assim, sensato, de um ponto de vista ocidental, para a gente explicar uma situação dessa. Bom, sinteticamente sobre o quadro dela e o mapa dela, minha leitura foi que o Shukra, que é quem entrou na era, meio que não deixou ela desencarnar, mas se não tivesse ali outro motivo, ela é um tipo de pessoa que não tem nenhum graha na Kendra. Anota aí, por favor. Nenhum graha em Kendra, nas casas 1, 4, 7, 10, tende a expressar que essa pessoa não está vivendo muito essa vida para esta vida. Quanto mais as casas 12, nove, seis e três estão carregadas, mais essas casas são as casas que vão estar associadas a aspecto de que a Kendra já passou por elas e elas estão meio que no passado. Tem um termo técnico para isso, eu acho que é panáfara. Eu confundo quem é panáfara e quem é apoclima. Mas
O que importa é, elas são as casas que são as chamadas de cadentes no em português. Quanto mais graves a pessoa tem, muito carregado nessas quatro casas e quase nada em outros, a gente pode dizer que essa vida está meio que vivendo para resolver a vida passada. Ok? Mas veja bem, tem que chamar atenção, sabe? Tipo, sete dos grahas, mais ou menos, tem que, tipo, tá chamando atenção nisso. Não é, ah, eu tenho uns três grahas nas cadentes e pronto. Não, é para ser um negócio assim, mais de cinco, sabe? Tem uma compra majoritária ali da ação. Ok? Quanto mais as casas dois, cinco, oito e onze, que são as sucedentes, estão muito carregadas, mas a pessoa está vivendo essa vida em prol do futuro. Por exemplo, o meu regente do ascendente e o meu Atma Karaka, os dois estão na casa 11. Isso é alguma coisa significativa. Não é que todo o meu mapa esteja assim. Mas a minha casa 8 tem gente também. Então, assim, você começa a ter algumas perspectivas do quanto que a tua vida tá pro presente, 1, 4, 7, 10, pro passado, 12, 9, 6 e 3, ou pro futuro, 2, 5, 8 e 11. Ok? Considerando o mapa natal da pessoa e tal. Então, essa pessoa, ela não tinha nenhum graha significativo, a não ser o chukra, nas kendras. E foi quando ela entrou na era do Shukra, que ela não desencarnou, porque ela no final da era do Keto meio que teve o AVC. E na minha perspectiva, se ela não tivesse aquele Shukra retrógrado na casa 1 dela, ela não teria não desencarnado. Ok? Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Om Sharanam Ganesha, Om Gam Ganapataye Namah, Om Gam Ganapataye Namah.